Então, para pôr os pontos na agulha de tricô, você pega um novelo assim, ó, e tira um tanto. Esse tanto aqui é o número de pontos da sua, do seu trabalho. Então, quanto maior o número de pontos, maior vai ter que ser esse fio. Aí você vai enrolando, você enrola no dedo, assim, deixa esse fio atrás, enrola no dedo, passa o dedo na agulha, passa esse aqui por cima, dá uma voltinha e joga esse aqui que ficou fazendo o pontinho. O primeiro ponto vale por dois, eles têm que ser tricotados individualmente. Aí você vai pegando sempre essa linha da sobra, enrolando no dedo, passa na agulha, dá uma voltinha de trás para frente e joga por cima. E assim vai até o número de pontos necessários. No último ponto é só você fazer um nozinho aqui e pronto, você tem seus pontinhos de tricô já certinhos aqui na agulha.